Ah. Eh bien. Ah, j'ai été. Oh là, Melvin, comment cela s'y organisa? Les bagarres, les verres qui. Les ch'tas. Raconter sain d'acquis. Ah. Nous sommes en train de donner le nom qui est ici. Ah, nous sommes en train de mettre un acquis de nom. Ah. Vamos esperar só um instantinho. Como sempre, as coisas. Estão andando, mas isso é a tecnologia. Rapidinho, a gente. Nós resolvemos. Isso está feito. Ah, vamos lá. E nós estamos indo. Então, gente, pronto. Depois de muitas peripécias, que sempre a tecnologia nos ajuda, mas nos atrapalha também. E tem mais esse negócio, e sempre tem um detalhe, mas o importante é de sair do pé direito. Isso, cadê o negócio lá? Cucu, cucu, cucu. Ah! Socorro, gente. Cadê isso? Ok. Vamos lá. Está tudo em cima. Como nós queremos. Nossa Senhora. Começando todas as segunda-feira e quarta e quinta-feira, de 11h45. Para justamente ver então. Comment fonctionnent les relationnements interpersonnels et o que est ce qui t'a mis à parler bon, attends, ça ne sais rien, parce qu'il apparaît sempre na hora un monte de janelles, c'est que tu as un problème là, un problème là. Mais enfin, vamos justement commencer dans notre installation. Ok, então, bem-vindo. A nosso masterclass, eliminando conflitos e atritos. Aqui na realidade, nessas lives que acontecem, então, todas as segunda-feira e quinta-feira de 11h45, nós tratamos das estratégias para a sua jornada, para ver como é possível eliminar os conflitos e os atritos nos relacionamentos. Evidentemente, nós iniciamos para a sua relação, a nossa relação, as relações que nós temos com nossos parceiros, nossos maridos, esposa, ou se não namorados, pouco importa, enfim, porque é aquilo que tudo começa, é nossa relação com alguém e depois nós com o restante das pessoas ao nosso redor, a nossa família, nossos irmãos, nossos primos, os amigos que nós temos, os amigos deles também, enfim. Porque, na realidade, 96%, mais de 90% de qualquer forma, do tempo, nós estamos se relacionando com pessoas. E esse é o maior problema do ser humano, é saber se relacionar com os outros. E essa é a dificuldade. E nós vamos ver que, na realidade, é muito simples. Alors, isso, vamos passar até o controle e a maior compreensão do que acontece na sua relação em tempo real. Porque o importante justamente é poder entender na hora que as coisas estão acontecendo, na hora que as ações que o outro faz, o que eu faço,
Acontece que nós precisamos também prestar atenção ao que nós fazemos. E se nós reparamos bem, nós fazemos ações o dia todo, o tempo todo. Isso são microações, uma após a outra. E o interessante é quando chegamos ao ponto de entender quais são essas ações, da onde vêm essas ações e quais são as consequências delas. E justamente para então, melhorando assim, o desempenho das suas ações e as dos outros, porque automaticamente, se nós melhoramos, melhoramos também o que vai acontecer com o outro. A maneira que o outro vai agir ou reagir, geralmente, ele depende do que nós fazemos. Nós somos responsáveis do que se encontra ao nosso redor. Nós somos responsáveis do nosso universo. O nosso universo, ele funciona em função do que nós fazemos. Agora, a origem do que nós fazemos é interna. Então, é isso que nós vamos, então, tentando desvendar a cada live, desvendando mais as características diferentes. E, na realidade, para quem ainda não me conhece, então, eu sou Jean-Charles Vatelet, idealizador do Masterclass, Eliminando Conflitos e Atritos, e também escritor do livro As Leis do Seu Universo Interior. E o tema de hoje vai ser, então, nós vamos ver como é possível eliminar os conflitos e atritos de uma relação, entendendo como é simples de compreender as ações que acontecem no dia a dia. Porque realmente é muito simples. Precisamos só ter consciência de como funciona, do que é, se exercitar um pouquinho, e vocês vão passar a perceber que aquelas ações começa a se repetir, não somente em mim, não somente com a pessoa com quem eu vivo, mas também se repita em todas as pessoas que nos encontramos. Dependendo da característica de cada um, nós vamos então ver ações se repetir. E bem, isso é bastante interessante, porque uma vez que nós passamos a entender como nós funcionamos e como funciona o outro, já ganhamos um monte de informações e também da maneira como ele faz, vocês vão ver que muitas pessoas repetem exatamente a mesma coisa. Pode até ser as mesmas palavras. É bastante interessante isso. Então, vamos ver a diferença entre ser rápido ou lento. Quer dizer, se nós precisamos de pensar antes de agir ou agir antes de pensar. Atire e depois pergunta. Então, isso é uma diferença muito grande. Nenhum dos dois está certo, nenhum dos dois está errado. Para os dois, vai dar características positivas ou negativas. Sempre nós vamos ter essa carga de positividade e negatividade. Não tem como escapar, na realidade. E vamos ver, então, o que aqui nos oferece como informação. E vocês vão ver que é muito simples, é muito fácil. Mas as pessoas que não têm essa consciência, automaticamente, o que acontece? Elas acreditam que o outro tem um defeito. Ele é muito lento, ele é muito chato. Eu estou sempre carregando ele. Mas isso não é verdade. Ele tem uma característica diferente da minha. E por não entender como eu funciono e como o outro funciona, então eu coloco a ele uma culpabilidade assim, de um defeito que ele teria, mas será que o defeito, então, nesse caso, não seria eu, que quer correr rápido demais? Então, é o que nós vamos ver justamente hoje. E esse é o lugar certo. Se você quer descobrir como é possível viver uma vida plena e tranquila nos seus relacionamentos, então, iniciando do pé direito o seu relacionamento ou revertendo os conflitos que já estão implantados, porque o problema é sempre a mesma coisa. O interessante de entender como funciona essa metodologia, essa lógica, na realidade, e quando começamos, isso é maravilhoso, porque quando iniciamos uma relação, podemos começar logo a prestar atenção e evitar os conflitos, evitar os atritos o máximo possível. Enquanto já está implantado, alguns anos já vivendo junto, 4, 13, quando chega então nos 7 anos, que é uma das datas fatídicas para casamento, então, lá nós precisamos reverter e repensar tudo que nós tínhamos julgado
o outro porque aquilo me irritava e de repente eu descubro que aquilo na realidade é natural e que se é natural e que ele não tem nenhuma culpa por ser da maneira que ele é, eu tenho de passar a entender como que ele funciona para você e rever justamente todas essas irritações que eu tive, não, descobrir que não vale nada. Esse que é bastante interessante. Então, gente, bem-vindo com a gente, bem-vindo Mendel, bem-vindo Susana, Jonalar também, bem-vindo com a gente. E vamos então, antes de tudo, começar a fazer funcionar o nosso aviãozinho, vamos começar a compartilhar com as pessoas que nós sabemos que precisa, na realidade, todo mundo precisa entender de relacionamento humano. Esse é o básico. Esse é Socrata, conhece-te a ti mesmo. Essa é a base de tudo. Se nós não se conhecemos, se a resposta é assim, você se conhece, você sabe exatamente como funciona, por que você faz as coisas da maneira que você funciona, as ações, as reações, os pensamentos, as palavras que saem da boca de vocês, então, parabéns. Mas a resposta geralmente é não. Porque funcionamos no automático. Toda a teoria, na realidade, essa teoria, ela é baseada em cima da física. Porque, na realidade, o que acontece é que se nós pertencemos a esse universo, e que esse universo onde nós estamos tem regras, tem leis básicas, mas universais, e como falou muito bem Einstein, todas as leis da física se aplicam ao universo inteiro, portanto, se aplica na gente também. Por que nós não utilizaríamos as mesmas leis? Porque, na realidade, se nós conseguimos interagir com o nosso universo, é bem para uma única razão, que usamos as mesmas leis. Então, entendendo essas leis, entendendo então como isso se transforma em comportamento humano, entendendo como nós funcionamos e quais são as consequências das nossas ações, e ainda mais, melhor ainda, conseguir entender o outro, é uma maravilha. Fica assim, fica no controle, fica uma coisa maravilhosa. Então vamos lá, vamos compartilhar, vamos mandar para uns 10 pessoas, vamos dar um desafio para vocês. Uns 10 pessoas, amigos, primos, irmãos, pais, amigos, sócio, porque o sócio, cada vez eu repito a mesma coisa, sócio e um casamento. É a mesma coisa, os problemas vão aparecer, vão ser os mesmos, com alguma diferença, evidentemente, porque ele não vai ser igual a nosso parceiro ou nossa parceira, mas geralmente também ele é bem parecido, porque nós temos uma tendência a ser atraído por pessoas parecidas. E isso também tem uma lógica por trás. Tem uma razão que faria que eu sempre, eu estava com fulano, mas depois eu mudei, eu encontrei uma outra pessoa, e depois de um certo tempo os problemas vão ser os mesmos, porque você muda uma pessoa para uma outra pessoa. Não vou dizer igual, mas que vai ter uma tendência muito forte a ser igual à outra. Então vamos lá, vamos compartilhar, vamos convidar 10 pessoas, e vamos então, porque vamos ver então que, porque na realidade, cada pessoa que nós podemos compartilhar, na realidade, convidar, ela pode ter um objetivo diferente da vida dela. Como nós estamos vendo, nós estamos falando de casais. Casais, mas o objetivo não é só casais, é entender o nosso universo ao nosso redor. Mas começamos pelo primeiro que está ao nosso lado. Casais, e filhos também, os filhos que nós temos, como que eles estão, o que que eles fazem, esses meninos, como que eles se comportam. Eu entendo o que está acontecendo, ainda mais na fase da adolescência, que é realmente assim, o caos total. Não sempre, por sorte, eu tive muita sorte nesse lado, mas geralmente assim, eu vejo muitos pais se arrancando os cabelos e querendo que o filho ou a filha dele estudasse aquele assunto em cima do comportamento humano, mas eles, pais, não querem. E como eu falo sempre, você tem que começar a se conhecer para poder entender a sua filha ou seu filho. Então, justamente, isso vai abrangendo para todo mundo. Então, é de lá que cada um tem a sua razão de querer melhorar dentro do seu comportamento, justamente, dentro das suas características comportamentais e do entendimento do outro, dependendo se é para a esposa ou não, ou também se é o sócio, ou os clientes também, pode ser
un plan médico, un dentiste, un correcteur d'immeuble, et toutes ces professions qui travaillent avec les personnes, elles précisent entender comment l'autre fonctionne. Então vamos ver as consequências da convivência entre duas, no caso, uma pessoa lenta e uma pessoa rápida. E as dificuldades que cada um pode levar para o outro, enfim, e vice-versa. Então, sem contar também os ruídos, que eu chamo os ruídos, justamente são essas como se chama, esses conflitos, esses momentos difíceis, essas respostas bravas, agitadas, tudo aquilo não para de se acumular. Aqui nós devemos ter a consciência que aquilo é cumulativo. Cada irritação vai se adicionando à próxima, e à próxima, e às anteriores. Cada resposta mal dada também. E tudo aquilo, se com o tempo, vai virar uma montanha. Não tem como escapar. A menos que nós conseguimos, então, minimizar aquilo ao máximo possível. Então, você com certeza não quer que seu relacionamento, justamente, não quer que seu relacionamento vá para essa montanha, vá para essa, chamam uma falência, porque na hora que a gente se separa, na realidade, um relacionamento é igual a uma empresa, não deixa de ser igual a uma empresa, e um fim dela é sempre muito sofrido, não tem jeito, é sempre muito sofrido. E uma coisa engraçada, que mais nós somos apaixonados no início, mais assim a outra, o outro, são maravilhosos, mais vamos sofrer. Porque paixão quer dizer sofrimento, não é a paixão do Cristo. É isso, ser apaixonado e já ser uma pessoa que já está começando a sofrer. Não tem jeito. Então, também, vamos evitar que aquilo aconteça. Podemos evitar, então, essa paixão, bem que essa paixão é maravilhosa, é uma droga, na realidade. Poxa, eu estou com uma pessoa, mas não estou apaixonado por ela. Pois é. Nesse caso, se ainda há esse encontro de não ficar apaixonado, mas quer dizer que cada dia vocês vão criar uma ligação mais forte. Isso se chama o amor. Estar ao lado do outro, sem precisar do outro para estar eu mesmo. Eu preciso justamente ter a minha autoestima lá em cima. Eu não preciso de ninguém para ser quem eu sou. Eu consigo, então, me dar com minhas características positivas ou negativas e também me dar com as características positivas ou negativas da outra pessoa, porque todas as pessoas vão ter um lado negativo. E nós não podemos se fixar nesse lado negativo. Precisamos pegar tudo que tem de bom da pessoa e fazer com ele. Se sabemos que aquela característica é negativa, então a gente vai evitando. Ou entrando no assunto, ou pedindo uma ajuda que a pessoa não vai dar, ou e por aí vai. Na realidade é essa. Nós vamos, então, navegar entre as boas coisas que a pessoa tem. Então, eu sei que eu estou falando por ter me separado várias vezes. E isso, justamente, essa história de chegar no final de um relacionamento, mesmo se esse relacionamento foi maravilhoso, o final é sofrido. Não vai ter outra opção. Vai ser sofrimento para as duas partes, e também para as pessoas que estão ao redor, para os filhos. É isso que nós vamos tentar ver agora. Hein? Que não justamente é a pena de você perder o seu relacionamento. Não é a pena sobre você deixar de ser feliz por um longo tempo. Porque, na realidade, pior quando a gente se separa, a gente sofre antes, assim, meses, às vezes anos, antes da separação, e às vezes aquela coisa continua depois também, por, às vezes, anos. Porque uma coisa que a gente tem de pensar bem é que as palavras, elas ferem mais com uma faca. Porque se nós somos esfaqueados, e que nós vamos no hospital, e com o tempo vai sarar, enfim, no final vai ficar uma cicatriz e vai ficar por isso mesmo. Palavra não. Palavra, a gente pode levar da infância palavras mal dadas pelos pais, uma reflexão qualquer, alguma coisa de desprezível, rabaixando, e a criança vai ficando com aquilo
Flores tant David Adel pour tina validad nos somos nada más nada menos que a crianças crescidas. E tudo que nos acontece no início da nossa vida vai ser carregado para o restante da nossa vida. Ainda mais, justamente, esses momentos bastante desagradáveis. Né? Tem algumas assim que estão ressonando na minha cabeça agora, como meu pai já me falou. Porque é uma coisa assim que não sara. E, portanto, nós temos de tomar o maior cuidado do que nós falamos. E essa que é uma coisa também importante. Então, justamente, na realidade, aquilo é sobre você mudar sua mentalidade, hein? Até você mudar seu comportamento, porque nosso comportamento, como eu já falei às vezes dentro das lives anteriores, dentro do meu raciocínio, nós estamos assim, refém, vamos dizer refém, de um algoritmo, que seria, então, uma sequência de características de quatro pilares, onde cada um desses pilares vamos encontrar características dos nossos hábitos e das nossas habilidades, ou da maneira que nos relacionamos, se comunicamos, nos nossos gostos pessoais, então, e também o que influencia as nossas ações. Então, da maneira que nosso algoritmo é montado, vai determinar o que nós vamos fazer, as ações que nós vamos ter, os gostos, enfim, as sensações, as nossas emoções, vão ser ligados todos a esse algoritmo. E isso sempre, porque aquilo que tem, igual ao sistema central de um computador, é o que tem, é o que há. E o computador, ele vai simplesmente repetir o que ele encontra nele. E para a gente é a mesma coisa. Então, e você entender, e nesse caso, você entender que seu relacionamento é a relação de duas pessoas diferentes. E, portanto, com gostos e hábitos diferentes. Não tem como escapar. É que no início, na paixão, a gente não repara. No início, tudo é espetacular. É uma coisa assim, maravilhosa. Eu não só penso nela ou nele, enfim. Quando está comigo, eu me sinto assim, pleno, completamente energizado. Mas justamente, a paixão é essa. São duas pessoas com uma parte da energia que, quando elas se encontram, então, vira uma energia mais forte ainda, que deixa essa euforia. Mas, enfim, aquilo é uma triste realidade, é muito bom, mas assim, eu acho que é de se evitar. Então, o que nós temos de ver, assim, essa parte de lento e rápido, que no caso, assim, como eu já falei, e se você precisa pensar antes de uma ação, ou se você age antes de pensar. Então, isso vai fazer o quê? Que, por exemplo, se nós temos, já foram feitos assim, testes, eles pegaram dois grupos, justamente identificaram essas características, separaram os grupos, e passaram para eles o mesmo teste, que era questionário com múltiplas respostas, enfim, no caso, o que aconteceu? Os rápidos, lógico, que acabaram muito mais rapidamente. Porque eles vão lá, eles já começam a ler a pergunta, nem chegam nem na metade da pergunta, já começam a responder. Enfim, é uma coisa assim que são pessoas que são muito intuitivas e que vão em cima da intuição deles. Evidentemente, o segundo grupo, os lentos, no caso, que eu chamo lento, mas não é um defeito, é uma característica de velocidade de ação e de pensamento. Eles demoraram mais tempo para responder a esse questionário. Isso era mais que evidente. Mas tem um detalhe. Com muito mais acertos nas respostas. Que enquanto os outros rápidos, eles vão errando muito mais. A velocidade é a inimiga da perfeição, como sempre falamos. Então, justamente essa. Os lentos, eles têm essa característica de responder, de ser muito mais assertivos dentro das respostas que eles vão dar ou do que eles vão fazer, do que um rápido. Mas o interessante é que depois eles repegaram esses mesmos grupos, passaram para eles as mesmas perguntas, o mesmo questionário, e o que aconteceu? Os lentos chegaram a ser mais rápidos que os rápidos. Com mais, ainda mais respostas assertivas.
Por quê? Porque eles já tinham pensado a respeito de que eles iriam responder e, portanto, começaram, então, eles só tinham de repetir o que eles já tinham feito uma vez, que o rápido não. E como ele não pensou a respeito, ele continua respondendo pela intuição e continua errando muito. Então, isso não quer dizer nada ser lento ou rápido se essa pessoa que precisa pensar antes de agir, ela volta a fazer a mesma ação, o mesmo trabalho, ela pode ser até mais rápida que um rápido. Então, é isso que é interessante. A gente ele é lento, ele é rápido. Não, mas aquilo não passa de características comportamentais e nada mais. Então, essa história de repetição, ou também uma outra coisa interessante, é que se, por exemplo, você tem um grupo de trabalho, e que você, então, automaticamente, você dentro desse grupo, e não tem como, é difícil que não aconteça, vocês vão ter pessoas lentas ou rápidas. Então, o que acontece, justamente, por que eu estou falando isso para você? É porque nada adianta, mas nada adianta tentar forçar. Alors justement, vous devez savoir si elle est précise de penser ou non, parce que nous adiant tentar forçar uma pessoa a responder rapidamente si essa pessoa precisa pensar antes de agir. Mas a coisa certa é justamente se dizer a ela: "Oi, eu tenho esse problema, pensa a respeito dele e depois me dá uma resposta." Assim você deixa ele com toda tranquilidade e sem ser pressionado para pensar adequadamente a respeito do problema, para depois de um certo tempo vir e dar a resposta a mais certa possível. Eu conheço pessoas assim, você faz uma pergunta para ela, demora, nossa que tempo, demora-se muito antes de responder. Então, justamente, é o que acontece. Pode se irritar, porque não, porque tu não me responde agora. Mas aquilo não adianta, aquilo você tem de respeitar o tempo do outro. É isso que é bastante importante. E por que você tem de respeitar o tempo do outro? Porque justamente, como eu sempre falo, uma pequena mudança dentro do seu comportamento vai mudar todo o seu universo. O que eu repito sempre é a mesma coisa, o efeito borboleta. Cada uma ação minha. Se eu repito todos os dias a mesma ação, todos os dias vai acontecer a mesma coisa. Todo dia, por exemplo, eu pego meu carro para ir no trabalho, pegando sempre o mesmo caminho. Então, se de repente, esse é um hábito, aquilo na realidade, tudo aquilo não passa de hábitos. O hábito que as pessoas têm de fazer numa determinada maneira. Então, esses hábitos, nós fazemos seguir eles assim sem pensar, porque voltando à parte da física, o cérebro funciona igual ao universo, que a base é o quê? Menos energia para a maior entropia. Quer dizer, menos esforço para o melhor resultado. Portanto, ele repete sempre a mesma coisa. E quando nos pegamos no seu caminho todos os dias, e se de repente a nossa esposa, para mim, mas no caso o marido, pede de fazer alguma coisa no meio do caminho, a probabilidade de esquecer de fazer, porque estamos no automático e vamos até chegar lá. Até já vimos várias vezes tristes histórias de pais esquecendo o bebê que tinha dormido atrás do carro, fazendo o hábito deles, a mecânica deles, e de repente se dar conta que ele tinha esquecido. Enfim, a gente sabe que isso é dramático, mas essa é uma das razões pelo qual aquilo acontece, porque nós fazemos tudo sempre da mesma maneira. Então, uma vez que nós se conhecemos, podemos começar a conhecer os outros. É isso que justamente é importante, porque dentro do meu algoritmo, eu vou ter informações relevantes para mim. Mas essas informações relevantes para mim, elas funcionam também para as pessoas que têm as mesmas características e que vão exatamente repetir a mesma coisa. Então, quando nós estamos estudando, nós estamos também estudando os outros. E lá, justamente, agora nós estamos vendo a parte unicamente mecânica, porque aquilo, justamente, estou falando de uma mecânica, uma repetição sistemática, igual a de manhã, quando acordamos, nos vestimos sempre da mesma maneira.
Et si vocês começarem a prestar atenção de manhã, o que vocês fazem? Como vocês levantam? O que vocês vão fazer? Vocês vão no banheiro primeiro ou não? Como você... Quais são os movimentos que vocês vão fazer para escovar os dentes? Quais são, qual é a maneira que você... A sequência que você vai se vestir? Porque existe com oito roupas diferentes, enfim, são centenas e centenas de possibilidades de sequências diferentes, mas sempre repetimos a mesma. Então, voltando aos nossos lentes rápidos, os lentes vão sempre repetir as mesmas características, as mesmas ações, e os rápidos também, os mesmos erros, enfim, vai ser sempre, justamente essa parte mecânica. Hein? Mas isso faz o quê? Que quando nós entendemos essa parte mecânica, sistemática, passa a ser simples e muito prático. Simples de entender qual é a origem, simples de entender qual vai ser a consequência, simples de entender, e se eu mudo aquela característica, se no lugar de ir enfrentar uma pessoa lenta, eu vou me acomodando, justamente fazendo uma pergunta certa para ela, dando a ela o tempo de pensar, se por acaso eu estou sempre o primeiro na porta porque a gente tem de ir para algum lugar e meu parceiro ou minha parceira ainda sempre demora para chegar, porque essa característica de pensar antes de agir faz também que são pessoas que falam mais lentamente, as ações deles são mais lentas, tudo que nós fazemos vai ser mais lento. E os rápidos, então, por consequência, a mesma coisa, só que mais rápido. Então, é muito simples de perceber se um precisa de pensar ou não. Só na fala você já descobre, só na velocidade de ação você vai perceber. Isso é muito fácil. Vamos ver daqui a pouco quais são as características de cada um. Mas, no caso assim, não também, e aquilo deixa entender que não é para rotular ninguém. Essa não é para rotular absolutamente ninguém. Mas sim, é um meio de tentar entender o que acontece com você e com os outros, uma vez que passa a ter consciência das suas ações e as ações dos outros, e ter a certeza que, ainda mais, essa é o mais importante, que ninguém tem defeito. Só características positivas ou negativas, natural, 100% natural. Nós não temos nenhuma intervenção para a criação do nosso algoritmo. Depois podemos até modificar ele, para justamente nosso cérebro continuar a funcionar em automático, mas assim, podemos reformatar o nosso algoritmo, esse que é uma coisa boa, hein? Podemos ampliar, podemos fazer o que bem quiser a partir do momento que a gente presta atenção a si próprio. Então, justamente, o interessante é que ninguém tem defeito, e que ainda mais, uma relação, qualquer relação vai ser feita de pessoas diferentes. Então, por tudo que eu acabei de explicar até agora, isso é tomar o quê? Para tomar consciência, hein? Tomar o controle das nossas ações, e assim ganhar uma alta autoestima, como falei anteriormente. É isso que é maravilhoso, poder se acordar de manhã e não se preocupar porque eu tenho de falar com fulano de tal, ou tenho um problema com meu sócio, ou com um cliente, mas sim poder então resolver os problemas da melhor maneira possível, todos os dias, sem ter de se preocupar por isso. Então, na realidade, saber se uma pessoa é lenta ou rápida é uma informação muito importante para entender os hábitos dessa pessoa. Prestando atenção a que nós vamos reparar que existe uma quantidade infinita de situações. Eu sempre falo, se tem uma ação principal e um monte de sinônimos, que seriam ações atreladas a essa ação principal. Mas o raciocínio é o quê? Por exemplo, se uma pessoa é lenta ou rápida, mas ela vai fazer um movimento bem devagar para ir até a cozinha. Pronto, resumo, é lenta. Essa é a ação principal. O restante vai ser a consequência dessa ação. Então, uma vez que a gente entende aquilo, facilita muito ainda mais a nossa compreensão, a nossa possibilidade de compreender os outros. Então, justamente no fato, se é lento e rápido, é muito fácil de perceber.
Então, na realidade, quais seriam as características que vai diferenciar tanto um do outro? Ah, porque os lentes, no caso, eles tendem a ser realistas. Ah, eles prefiram as informações pelos cinco sentidos, porque realmente assim, o que eles tocam, o que eles cheiram, o que eles escutam, o que eles veem, aquilo para eles são informações muito mais relevantes. Eles gostam de praticidade, de realidade. Tá? Eles gostam também da aplicação do conhecido. É lógico, porque se eles precisam pensar, eles precisam pensar em alguma coisa que eles já conhecem, isso é muito mais fácil que de pegar alguma coisa abstrata, que lá já vai ser mais para os rápidos, que eles se gostam, porque funcionam em cima da intuição. Então, essa é uma característica. Eles gostam também de ações com continuidade. Eles gostam de apresentar evidências, hein? Eles gostam de pôr sugestões diretas, de dar exemplos específicos, são muito precisos nesse sentido, detalhista, hein? Eles gostam de observar o tudo, gostam de também fazer um passo após do outro, gostam de metas, planejamento. São pessoas, então no caso, assim, agora vamos ver o oposto deles. Hein, que vão ser o quê? As pessoas rápidas, as pessoas que prefiram agir antes de pensar. Então, eles prefiram se informar a partir do sexto sentido. No caso, assim, a intuição, eles têm a intuição que eles têm de fazer aquilo, e lá que eles vão porque eles acreditam ainda mais na intuição deles. Então, eles gostam de mudança. Enquanto o outro gostava de coisas aplicadas, já conhecidas, eles gostam de mudança, gostam de inovação, gostam de expectativas. Gosta de realizações futuras, justamente seguindo a intuição para ir nesse sentido, né, no futuro. Gosta de alternativas, de possibilidades. Eles têm uma visão macro, enquanto o outro gosta de informações precisas, conhecidas, eles gostam de macro. Eles não têm, então, essa visão tão específica, mas sim eles têm uma visão do que vai acontecer no futuro, uma sensação, uma intuição do que vai então poder acontecer. Muito especificamente, então, quando nos veremos um dia, que são os líderes e os empreendedores, que mais especificamente os líderes, que são as pessoas de ideias e que são as pessoas que justamente vêm por trás da montanha, vêm depois do que nós vamos fazer. Então, nossos rápidos, eles gostam de resolver problemas, eles gostam de dar exemplos abstratos, são generalistas. Observa as possibilidades, conclusões rápidas, não planeja. Bom, isso depende também de quem, mas assim, é uma tendência que essas pessoas teriam de ter. Então, na realidade, os três erros, os maiores erros, por exemplo, os cometidos pelas pessoas que não têm consciência de que acontece com eles e que não acontece com do que acontece com o outro, e não ter essa consciência, então eles vão o quê? Eles vão cobrar do outro o que eles gostariam que fosse. Por exemplo, ah, mas eu acabei de te fazer uma pergunta e tu ainda não me respondeu. Isso é uma irritação clássica, que vai se repetindo e se repetindo. É o interessante que ainda mais, depois de uma ligação desse tipo, o outro vai se trancar, vai se fechar, vai criar um problema. A cada vez que essa ação vai acontecer, o problema vai sempre ser o mesmo. E essas pessoas não mudam. O problema é esse. É não mudar. A gente tem que fazer alguma coisa para mudar. Nós não somos perfeitos e nós temos de fazer o que precisa ser feito para ser, não vou dizer perfeito, mas o mais perfeito possível, humanamente possível. Todo dia, isso é uma busca do todo dia. Então, cobrar do outro então, o que você gostaria que fosse, se irritar com as diferenças e não entender o porquê. Porque justamente é esse, poxa, mas ele é lento, nossa, ainda não chegou. É o tempo dele. Então, se você entende que é o tempo dele, que maravilha. Você não se irrita, você vai esperar, ponto final. E aceitar. Justamente repetir sempre as mesmas ações o tempo todo, nós vamos ter as mesmas reações. E, portanto, a solução a esse problema é o quê? É prestar atenção ao que nós fazemos, ao que o outro faz, e o estado do espírito da história, enfim, é aceitar as diferenças. Esse é o que nós precisamos fazer, é aceitar que o outro
da maneira que ele é. E isso é inteligência emocional, isso é, uma, é ampliar sua inteligência emocional, justamente, e a compreensão do outro. Isso faz parte também da inteligência interpessoal. Entender o outro e poder se relacionar da melhor maneira possível, entendendo as diferenças e poder até utilizar essas diferenças, como por exemplo, se você é uma pessoa, um líder que gosta de tudo macro, que só tem ideias e não tem informações precisas, então você pode se aliar, ter um sócio ou uma pessoa, chamar uma pessoa naquele momento que vai lhe oferecer uma inteligência, uma características, hábitos como analítico que estaria sempre cheio de informações. Então lá você vai ampliando a sua capacidade de encontrar soluções certas, se aliando a pessoas que você sabe essa diferença e sabendo exatamente por que você está chamando essa pessoa e o que ela vai oferecer a você que vai fazer crescer a sua capacidade de responder a uma solução, enfim, uma coisa assim. E isso que é espetacular. Quando você chega a esse nível, é maravilhoso. Então, tomar decisões é o interessante, tomar decisão de mudar de hábito, passando a tomar o maior cuidado para evitar os conflitos. Hein? Como já dei como exemplo, uma das minhas características era não cumpro o que prometa. Poxa, pensei, mas é muito fácil isso. Isso me prometer hoje, que a partir de hoje nunca mais eu vou prometer alguma coisa que eu não vou cumprir. Eu nunca mais fiz isso há mais de 25 anos. Eu, quando prometo alguma coisa, eu compro. Isso eu faço questão. Isso é para mim imprescindível. Se eu não vou poder cumprir, então eu não vou prometer. Mas nós vemos muito assim, isso é muito comum, ainda mais aqui. Eu tenho sorte de morar em Alagoas, mas é uma das características das pessoas prometendo coisas que elas não vão cumprir. Então, tudo bem, é assim que funciona. Então, vamos poder antecipar ainda mais o que vai acontecer. O entendimento do outro serve para isso também. Saber exatamente qual é a ação que vai acontecer dentro de um futuro próximo ou um pouco mais longe e fazer, então, em função que aquilo não vai nos prejudicar. Essa é a parte importante de se conhecer e entender os outros. Se acostumar a prestar atenção ao que os outros fazem, os hábitos e as manias e por aí vai. E por que as pessoas não fazem, justamente? Por que justamente inventam sempre um monte de desculpas para não fazer, para não se colocar em ação? Ah, tem sempre uma desculpinha, uma historinha. Existem cinco tipos de historinhas: uma que é verdadeira, outra que é uma mentira, enfim, as outras eu esqueci o que são, mas todo mundo tem cinco desculpinhas. Alguns tipo assim: ah, eu não tenho tempo, eu não tenho tempo, isso é clássico. Eu não tenho tempo de estudar, de me esforçar, então bem, aquilo não vai funcionar. Ah, não vai ser uma coisa legal, eu não sei nem para onde começar, mas isso é normal. E tem que começar para saber para onde começar, não tem jeito não. É a mesma coisa que fazer lives, essa é a minha 11ª e ainda mesmo assim como me coçando a cabeça, muitas coisas para se pensar, para se preparar, não é fácil, mas cada vez eu começo a perceber que flua melhor, é mais fácil falar, é mais... Isso é treinando, treinando, não tem como, se nós não treinamos, não vai funcionar. Então, é justamente quem quer faz. Se nós queremos se mudar, quem quer faz, quem não quer encontra desculpas. Esse é muito clássico, e todo mundo, nós precisamos, não conhece ninguém que não precisaria se conhecer. Faz toda a diferença. Toda a diferença é um outro mundo. Prometo a vocês que se você se empenha a começar a prestar atenção aos outros, se você começa a passar a um nível que o que fala o outro não importa mais, mas sim o que ele faz, porque é o que ele faz que fala mais que as próprias palavras dele. E seu olhar, o corpo não menta, não mente nunca. Vocês vão ver se tem braço cruzado. Isso ainda é tudo uma técnica de comunicação silenciosa, no caso do corpo,
Mas também é prestar atenção. Prestar atenção, tirar o olhar do nosso umbigo e passar a olhar o umbigo do outro para ver como que ele funciona, o que que ele faz. Quando ele fala aquilo, ele faz como? Qual é a posição corporal dele? Ah, ele está falando para você, tipo assim, ah, eu gosto tanto de você, apertando a mão e virando a cabeça para o outro lado. Assim, é o caso clássico de que eu não gosto de você. Não adianta dizer, ah, você é muito querido para mim, se você está olhando para o outro lado da sala, quer dizer, eu não quero ver você, eu não quero saber de você. Então, a ação, essa ação fala mil vezes mais do que eu simples, ah, eu gosto, oh, querido, esse clássico, esse oh, querido, mas é terrível, porque você percebe muito bem que aquilo não é verdade. Então, o que nós precisamos fazer para isso? É simples, todo dia fazer um primeiro passo. Um passo. Hein? E um passo para quê? Para tentar ser melhor. Todo dia fazer o melhor que eu posso. Alors, là, justement, a filosofia de todo dia fazer o melhor que eu posso com o que eu tenho, até que o que eu tenho melhor, para poder fazer melhor ainda. Hein? O interessante, justement, é uma coisa que para mim foi maravilhoso, que eu adorei. Uma coisa simples, vocês vão pensar, mas é muito simples. Mas assim, é melhor caminhar semeando flores que jogando pedras. Porque a gente pode voltar, precisar voltar. E jogar flores é o quê? Ser gentil, ser educado, ser sorridente, ser atencioso, ser prestativo. Enfim, são coisas boas. É muito simples de se fazer todo dia. Quando eu encontro alguém, o que, que eu vou poder fazer de gentil que vai deixar essa pessoa mais feliz depois de ter me encontrado que antes? Esse é o objetivo de todos os dias. Se levantar e pensar o que, que eu vou poder fazer de bem hoje. Quem é que eu vou poder ajudar? Às vezes ajudar pode ser só um sorriso, um incentivo, uma frase, uma palavra. Para uma criança, por exemplo. Então, e isso é toda a diferença, sempre pensar no outro. Quando vocês argumentam, pensar no outro. Não precisa falar, é porque se a gente não faz aquilo, isso vai me prejudicar. O outro está nem aí de saber se vai prejudicar você ou não. Ele só se interessa dele. E todos nós é a mesma coisa. Não é a culpa dele, é nossa culpa como ser humano. Então, o importante é se acostumar a olhar o outro. Porque, na verdade, se você está confortável, você está confortável na situação que você está? Sim, não? Você está se sentindo bem quando você sai na rua, quando você encontra pessoas para conversar, para negociar? Mal entendido, você se sente bem quando você sabe que vocês vão ter uma comunicação que não vai ser muito legal com alguém? Você se sente bem? Você já tem a solução? Ou não? E então, justamente, por que deixar isso para depois? Por que já não começar agora? Por que vai continuar no desconforto se você sabe que tem como melhorar, que tem uma maneira de melhorar, que justamente seria se conhecer? E você tem que mudar, na verdade, você tem que mudar seu comportamento, sua mentalidade. É um ciclo que não para de se alimentar. Mas eu vou mudando, mas meu universo muda. Mas eu vou mudando para melhor, mas ele vai mudar para melhor. Porque quando você oferece um sorriso para alguém, a única coisa que você vai poder receber em volta é um outro sorriso. Essa eu falei na live, justamente, que aborda o poder do sorriso. Mas é, se você sorri para alguém, você vai receber um sorriso. Se você é gentil com alguém, você vai receber uma gentileza, ou pelo menos deveria ser. Se não recebe, porque essa pessoa não vale, passa para outra. É assim que funciona. Assim que a gente vai fazendo, então, nossas seleções dos amigos e dos próximos. E, na realidade, tudo aquilo que são ações direcionadas, ações contínuas. Você tem de se conscientizar que não é uma única ação que vai mudar toda a sua relação. Não. Mas são mudanças, não acontecem, e as mudanças não acontecem do dia para a noite. Elas são o fruto de inúmeros passos, igual como sempre pega o mesmo exemplo que o alpinista.
Hein, à Fassagne, évidemment, ils chegaram au top de la montagne. Mais si chegou au top de la montagne, pour que cada passo que ele fez, era um certeiro. Pour cada passo que ele fez, ele tinha técnica. E cada passo, um passo após do outro. E nosso dia a dia é feito de ações, da mesma maneira. E a nossa façanha é transformar um dia em um dia maravilhoso, o melhor possível, todos os dias. Então, isso é uma sequência de micro-ações que nós temos de controlar o tempo todo. E essa é a grande diferença. Então, para viver melhor, devemos ser felizes, esse é o nosso objetivo. E para isso, precisa semear justamente flores no caminho que nós percorremos, as pessoas que nos encontramos. É muito melhor semeando sorrisos, alegria. É uma coisa assim, carinho, atenção. É muito melhor. Ah, e para ser feliz, nós devemos estar no controle. E esse é o controle que é o principal. Você poder mandar em vocês mesmo. E não estar como 90, como quase toda a população mundial, a 99% do tempo é automático. As pessoas acham que não, as pessoas acham que não. Eu tenho o controle das minhas ações, mas não é verdade, porque tudo que nós fazemos é inconsciente, quase tudo. Até a pessoa que a gente encontra, um contrato que nós assinamos, tudo aquilo é inconsciente. Bom, pelo menos são os psicanalistas e psicólogos, psicanalistas, assim, que me falou aquilo de qualquer forma, de maneira segura, ela é uma psicanalista, e justamente que tudo que nós fazemos é inconsciente. E acreditamos que está no controle, mas não é verdade. Quem está no controle é esse tal de algoritmo. É ele que manda na gente, e não a gente nele. Mas isso pode se reverter. Não 100%, mas mais que nós podemos fazer vai ser sempre melhor que nada. Então, justamente, então, para que tudo isso? Para que essas mudanças? Para ficar o resto da nossa vida junto com a pessoa que nós escolhemos. Porque se escolhemos essa pessoa, suponhamente é porque nós estávamos muito bem com ela. Então, vamos tentar. É isso que eu acho fantástico. Conviver com alguém não é para se sentir bem, mas sim para conhecer essa pessoa melhor a cada dia. A realidade, assim, a dádiva de uma relação é a cada dia conhecer mais o outro e admirar mais o outro. E é isso que é fantástico, quando você admira a pessoa e não precisa dela para poder ter a energia dela, que você vai sugar para você poder se sentir melhor, mais feliz, não. O segredo é admirar o outro e todos os outros, porque cada pessoa que encontramos tem alguma coisa para passar para a gente. Cada pessoa que encontramos tem uma coisa, faz alguma coisa melhor que a gente. Isso não tem dúvida. Eu sou muito bom assim, sou muito bom por ter sido fotógrafo, e todo mundo fala, enfim. Eu sou bom de fotografia, mas tem outro que você é melhor de filmagem. Bom, mas se eu preciso de filmagem, eu vou chamar essa pessoa. Mas assim, é um exemplo que tu dão, mas eu sou bom, por exemplo, de ideias. Eu sou uma fonte de ideias. Mas, dificilmente, eu tenho muita dificuldade de colocar em prática. Então, vai ter pessoas que elas vão ser muito boas de colocar em prática, outras que vão ser muito boas de finalizar. Cada pessoa tem uma característica, tem um dom. Então, por isso que nós temos de respeitar o outro sempre e mais especificamente, se ele é lento ou rápido, não se importunar. Hein? Então, o interessante é que, na realidade, é a única maneira de fazer a coisa certa. É justamente se empenhar para isso. Hein? Não dar mais para continuar do jeito que está. Então, vamos lá, hashtag, tomando no controle. Ah, tout le monde, la hashtag, tomando no contrôle, au contrôle, desculpe, tomando au contrôle. Porque est-ce, tomando au contrôle da minha vida? A minha vida. E juro a vocês que é maravilhoso. É fantástico de ter contrôle do que acontece com você, do que acontece com os outros. É uma coisa assim que não tem nem como explicar, é só vivenciar que passamos a entender. Então, entender que nós somos responsáveis das nossas ações. Todo mundo é responsável do seu universo. Hein?
Et vamos falar de procrastinar. Não pode fazer igual a como dizer, o hábito da avestruz de enfiar a cabeça embaixo da terra, dizer, não, eu não quero ver nada, mas isso não faz nada. Então, justamente, vamos parar de se fazer da avestruz, e as coisas não mudam se você não mudar. O seu universo é consequência de que você faz. Mas as respostas de o que você faz e como você faz e por que seu universo está dessa maneira, elas estão dentro de você. Então, mais uma vez, gratidão para você estar divulgando essa live. Siga o meu perfil no Facebook, no canal do YouTube, e por aí vai. Enfim. O bom é que você hoje, vocês aprenderam algo que, se vocês aplicam, o que eu acabei de explicar a vocês, se vocês colocam já em prática hoje, você vai ver a melhoria rapidamente. Isso é muito rápido, isso é uma mudançazinha, e vocês vão ver que muitos atritos e conflitos desaparecem instantaneamente, na realidade. A partir do momento que você faz, a resposta vai ser automática. Então, se você faz diferente, vai ter uma resposta diferente. E suas consequências vai ter uma vida de casal tranquilo e feliz, de casal, como eu falo assim, e com as outras pessoas também. Então, a frase de hoje, tenha em mente que não importa se é lento ou rápido, importa é evoluir. Então, vou deixar com vocês com essa frase, porque o primeiro passo é prestar atenção aos seus hábitos, é sempre a mesma coisa, sempre a mesma coisa. O primeiro passo que nós temos que fazer é prestar atenção em si próprio e depois nos outros. É isso que é importante. Então, vamos lá compartilhar, vamos repassar para as pessoas que precisam, e com certeza são muitas pessoas. Um grande abraço a vocês, e vamos então... hoje é quinta, então, segunda-feira que vem, 11h45, mais uma live onde nós vamos falar que o quanto é simples se conhecer, conhecer os outros, mudar nossos hábitos e passar a ter uma vida muito mais feliz. Um grande abraço e até segunda-feira. Tchau.